Olá a todos. O meu nome é Liliana Santos e irei dar início à apresentação intitulada Play the Museum, um projeto sobre jogos em ambientes de aprendizagem informal na Galeria da Biodiversidade. Este é um projeto coordenado pela minha colega Maria Vanzeler, que também irá apresentar. O projeto é supervisionado pelo professor António Coelho, da Faculdade de Engenharia, e pelo professor Pedro Cardoso, da Faculdade de Belas Artes, ambos da Universidade do Porto. Esta investigação faz parte do doutoramento em Média Digitais da UP. Este estudo foca-se na identificação de novas tendências tecnológicas, utilizadas em espaços de interpretação do património cultural e natural, propostos pelos serviços educativos da Galeria da Biodiversidade da Universidade do Porto. O projeto Play the Museum tem como objetivo principal o desenvolvimento de um protótipo de uma aplicação móvel de apoio à visita da Galeria da Biodiversidade do Porto. Pretende-se que esse protótipo seja um auxiliador na posterior criação de uma aplicação móvel por parte da equipa da Galeria. Tem o objetivo de definir princípios a ter em conta por designers e curadores para que os jogos baseados na localização e tecnologias de realidade aumentada promovam uma experiência mais lúdica em espaços museológicos. A metodologia adotada é a de Design Thinking. Esta divide-se em três fases: entender, explorar e materializar. A cada uma destas fases correspondem várias etapas. As três primeiras etapas, refletir, empatizar e definir, pertencem à fase de entender. A fase de exploração inclui a idealização e a prototipagem. E as duas últimas etapas, testar e implementar, correspondem à fase de materialização do projeto. De momento, encontramos-nos no final da fase de exploração. Na primeira etapa, corresponde à análise de requisitos com base no estado de arte e nos estudos de caso preliminares. Tivemos dois. No primeiro caso, exploramos a narrativa como fio condutor do percurso em location-based games. Desenvolvemos um jogo a que chamamos Como se divertem as flores. E este consistiu numa experiência de exploração do jardim botânico através da articulação entre a célebre história do Rapaz de Bronze, de Sofia de Melo Brainer, e mini-jogos educacionais de botânica. No segundo caso, exploramos a tecnologia de localização com beacons pré-existente no interior da galeria, bem como a experiência da realidade aumentada em alguns dos módulos expostos. A segunda etapa consistiu na criação de um grupo de trabalho com a equipe de serviços educativos da Galeria da Biodiversidade, com o objetivo de promover a discussão sobre a idealização da futura aplicação. Na terceira etapa, apresentou-se uma proposta de adequação do design da aplicação aos responsáveis do projeto, com base nos conceitos apresentados pela equipe na etapa anterior. Na imagem, podemos observar um dos mockups do design proposto. Na quarta etapa, foram realizados workshops com a equipe responsável pela criação dos conteúdos. Tiveram como objetivo a validação e desenvolvimento de propostas de conteúdos e mecânicas de jogos. A etapa 5 corresponde à elaboração de protótipos funcionais baseados nos resultados obtidos nos workshops. Na etapa 6, está prevista a validação dos protótipos com a equipe da galeria, bem como eventuais correções. Na etapa 7, serão efetuados estudos de usabilidade do protótipo final com especialistas e, posteriormente, com o público-alvo. Concluímos que as mecânicas dos jogos devem permitir alcançar diferentes públicos e tipologias de jogadores.
incentivando a exploração das peças do museu e o acesso à informação útil de uma forma lúdica. Espera-se que o decorrer do projeto permita definir princípios que devem ser tidos em conta por designers e museólogos ao implementar estas experiências em espaços museológicos. Agradecemos a vossa atenção, bem como a oportunidade de investigação financiada pela FCT e Norte 2020. E, por último, um agradecimento especial à equipe da Galeria da Biodiversidade pelo entusiasmo e empenho que têm demonstrado neste projeto. Obrigada a todos.